Good. He came here early on in his career. It's like a. It's unbelievable. Adamas, Chris, as you were talking about, hasn't really gone back. Cooper has a chance to shout in nowhere. He cannot defend that. Adamas gets down. Adamas trying to catch his leg. The sheriff pulls off the upset. Olá, Patrick. Eu sou o professor Maurício Dias Box. Estou torcendo por você. Vamos pra cima, campeão! Box! Boa noite, Patrick. Aqui é o Antônio. Sou um aluno da Universidade do Box, criador do site Boxeando com a História. E, cara, a gente tá aqui na torcida por você, cara. Vai dar tudo certo. Vamos lá, Patrick. Força, guerreiro! Patrick, tudo bem? Aqui é o Leonardo, da equipe Cobra Kai Box Team. Tudo bem? Eu tô passando aqui pra te desejar uma boa sorte, viu? No curso da Universidade do Boxe e estou aqui para desejar boa sorte para o título mundial. Grande abraço! Equipe Esparta, Cristino Mocelho, estamos aqui para desejar uma grande força ao nosso campeão mundial, Patrick Teixeira! Força, Patrick Teixeira! Fala, Patrick, beleza? Aqui quem está falando aqui é o professor Maynard aqui do Rio de Janeiro, tá? Desejo toda a sorte do mundo, uma boa luta, né? E ó, terror e pânico o tempo todo, vai para cima! Fala, Patrick! Tudo bem, irmão? Aqui é o professor Jun Fumaça, Salvador, Bahia, passando para lhe desejar uma boa sorte. Salve! Alô, Patrick! Bom dia! Aqui é Nadisson, Salvador, Bahia. Irmão, boa sorte aí. Boxe na veia sempre. Pra cima, irmão! Olá, Patrick! Eu sou o Rabi, coligado aí com a Universidade do Boxe. Estamos juntos aqui, torcendo por você. Força, campeão! Olá, Patrick! Omega Box Team! Torcemos por você! Patrick Teixeira, aqui é a equipe Box Iron Bep, torcendo por você! Fala, Patrick! Eu sou Ricardo Serravari, da Universidade do Boxe, e a gente tem um recadinho aqui desde Madrid, Espanha, pra você. Vamos lá? Força, Patrick! Vamos!